We're live. Okay, so. Pessoal, bom, os dois já estão aqui. Deixa eu subir aqui. Accept, accept. Bom, eu já chamei os dois aqui. Vamos ver. Boa Ah, noite. oiê, Olá, oi, boa noite. chegou. Boa noite, Cris. Boa noite, João. Saudades. Oi. Verdade, verdade. Não teve como, né, fazer ontem normalmente, então estamos aqui hoje para esse estudo. Último dia de estudo desse livro, né? Muito feliz, mais um livro finalizado, essa obra maravilhosa, né, que tratou e ainda, né, vai tocar vários desencarnes. Muita fé, muita esperança, né? Muitos ensinamentos sofisticadíssimos, né? Tudo muito lindo. Então a gente ainda tem muita coisa interessante, né, para tratar hoje, sobre as quais nós queremos conversar aqui. E para começar, a Irmã Edna vai trazer para a gente uma oração para todo mundo ficar calmo, né, relaxar um pouco, focar para a gente entrar propriamente nesse capítulo 17, seguir até o último capítulo. Vamos lá. Deus, Pai querido, Jesus, irmão maior, estamos aqui para te agradecer, Senhor. Agradecer pela oportunidade que nós estamos tendo de poder falar um pouco dos teus ensinamentos. Agradecer pela oportunidade de viver os teus ensinamentos. Agradecer pelo corpo de carne que nós estamos tendo como material didático para a nossa evolução. Agradecer por nós estarmos tendo a oportunidade de fazer amigos, de rever irmãos. Agradecer pela oportunidade de estar tendo acesso às obras de Chico Xavier, respectivamente, desta plêiade de espíritos de luz que nos acompanham quando nós queremos o caminho da luz. Agradecemos, Senhor, pela oportunidade de poder falar, de poder ouvir, de poder gesticular, de poder caminhar, de poder estar neste momento, nesse tempo de transição planetária. Que possamos, Senhor, sempre abrir os nossos corações para sermos inspirados ao caminho do bem. Se por acaso, Senhor, vier alguma dúvida, que agarremos com os teus ensinamentos, com o Evangelho redivivo, que possamos estar sempre atentos, Mestre, sempre orando, sempre vigilantes. Obrigada por esta hora tão importante para nós. E passamos a palavra assim, dessa forma, envolvidos e emocionados, ao nosso querido irmão João, para que ele inicie esse trabalho tão dignificante para todos nós. Que assim seja. Que bênção, que glória. Bom, então vamos lá começar o capítulo 17. O capítulo 17 é um capítulo muito interessante. É um capítulo que tem uma questão bem curiosa aqui sobre oração. O nome do capítulo 17 é justamente esse, rogativa singular. O capítulo, antes de entrar propriamente, né, no, no, nos motivos pelos quais ele tem esse nome, no foco principal do capítulo, ele traz aqui um pouco de como estava a situação de Dimas, né, e de Fábio, sobre os quais nós conversamos nas semanas prévias, né? A irmã Edna trouxe nos últimos capítulos da semana passada lindamente, né, a situação dos dois, como tudo estava se dando. E aí, né, eles explicam para a gente, e a gente viu uma diferença espiritual
um tanto quanto acentuada entre Dimas e Fábio, né? E aí eles explicam que Dimas, ele ainda estava demorando um pouco mais, né, para se recompor propriamente na erraticidade, no plano espiritual. Uma coisa interessante, os dois estavam na casa transitória, né, sobre a qual nós conversamos bastante nesse livro, os dois estavam lá, e que o Fábio, ele já estava também começando, né, a se recompor, né, como a gente viu, ele tinha tuberculose e estava, né, também caminhando para conseguir seguir um pouco melhor. Eu quero tirar uma dúvida com vocês dois. Hoje eu peguei uma versão e eu não usei, eu não, acabei não conferindo no livro que eu usei semana passada. O nome nessa versão que eu usei aqui, eu troquei hoje, peguei um físico, é um pouquinho mais antigo. Tá Fábio o nome dele. O de vocês tá Fábio também ou tá. O Fábio foi aquele que realmente teve Ah, tuberculose, mas mas é tá um isso, espírito né? evoluído que saiu logo do corpo, né? Se libertou, é o Fábio. Ah, maravilha. É só eu estava em dúvida se tinha uma diferença de alguma letra nas traduções, mas está tudo certo. Tá Então, que eu peguei um certo. livro um pouquinho mais antigo hoje. Mas então, né, o Fábio estava já se recompondo e aí ele começa, né, a entender um pouco mais o que estava acontecendo. E aí a gente entra, e aí o André Luiz fica bastante curioso sobre a situação deles, e a gente entra nos motivos pelos quais eles estavam se sentindo dessa forma. Porque como nós já vimos nos capítulos anteriores, os dois eles tiveram mérito suficiente para receber auxílio no momento do desencarne. Mas por que que eles estavam nessa situação de recuperação? O que que estava acontecendo? E aí, o Dimas, ele estava já estudando muito, queria, né, ele queria aproveitar todas as oportunidades que aparecessem, né, para seguir em frente, para conseguir se levantar. E o Fábio, né, estava tão emocionado, né, e com todas as belezas, e essa é uma marca muito grande que esse capítulo traz para a gente. O Fábio, ele ficou muito emocionado com as belezas que havia, né, no plano espiritual, naquela casa transitória. Ele reflete sobre o sol, sobre as belezas das plantas, das flores, ele estava muito maravilhado. E ele, aquela emoção toda, tão enternecida que estava, ele pede, né, para sua esposa visitá-lo, né, enquanto ela está dormindo, para que ela desdobre, para que aconteça esse encontro lá na casa transitória. Ela vai, ela tem essa permissão, ela vai até a casa transitória durante o sono e o desdobramento. Ela chega lá, ela fala para ele que ela estava trabalhando muito, que ela já tinha conseguido se recolocar de alguma forma, e aí ela fica um pouco em dúvida assim, se contava ou não. E ela conta para ele que eles estavam sim sentindo muita saudade, mas que ela não queria. Olha o nível dessa mulher. Ela estava com medo de contar para ele que ela estava sentindo saudade e desequilibrar ele. Ele vê que ela fica em dúvida, mas ela conta. E essa mulher, ela já tinha uma. É muito bacana porque a gente vê que eles eram pessoas muito simples, mas ela já tinha uma percepção da importância da mente muito grande, porque ela fala assim para ele que eles estavam sentindo falta, claro, né? Um pai tão amoroso, um marido tão amoroso, mas ela conta que quando ela olhava para a mesa no lugar em que ele ficava, ela começou a mentalizar a figura de Jesus. Que ela olhava para a mesa e onde era o lugar dele, ela mentalizava a figura de Jesus e assim ela estava conseguindo trazer vibrações mais interessantes, tanto para a família dela quanto para o próprio Fábio naquele momento de recuperação. Muito bonita essa parte. E aí ele explica para ela, né, que logo, logo em breve ele estaria, né, mais recuperado e que quando ele tivesse mais reestruturado, sentindo melhor, ele começaria a descer com mais frequência até a crosta para tomar conta dela, dos filhos, e que ele estaria com eles nesse processo aí tão trabalhoso que é a vida, né, encarnada nesse planeta. Aí ele começa a contar para ela todas as belezas, e aí nesse momento a gente tem outra lição muito interessante, porque André Luiz, vendo o Fábio contando, né, das belezas, André Luiz falou: Nossa, mas ele tá muito emocionado, ele tá olhando para tudo isso tão maravilhado, o que que é isso? André Luiz começou a se questionar: se ele já tinha tantos amigos espirituais, se ele já tinha, né, elevação, se ele já tinha caminhado, se ele tinha feito bem na Terra, como que ele não tá lembrando do que tinha aqui? Né, se ele já teve aqui em outros lugares, talvez até melhores, o que que tá acontecendo? E aí o Fábio explica para ele que a mente, depois do desencarne, também precisa de um momento para ir retomando as lembranças. E que naquele momento ele ainda estava nesse processo de retomada de lembranças. E como era já, né, um espírito mais, né, avançado que a maioria, ele achava a contemplação de Deus em todas as belezas, mesmo não lembrando daquilo. É muito bonito e ele traz essa explicação para a gente de como funciona a mente, né, e esse processo de retomada de consciência depois do desencarne, que é um processo paulatino, que demora um pouco. E aí, né, ele explica para ele que apesar, né,
da situação em que ele se encontrava, que era privilegiado em relação a muitos irmãos e irmãs, né, que a memória ainda ia recuperando. E isso é uma coisa muito interessante, né, porque a gente tem falado bastante, né, eu converso muito com o irmão Cris sobre isso também, sobre a força da mente, né, o que é a mente, e é interessante porque não é algo, né, material. Né, cientistas, os médicos, eles sempre colocam nos livros, né, que se abrisse, né, abrisse ali a cabeça de uma pessoa, encontraria tudo menos, né, a mente, a consciência. E é interessante que ele fala que isso vai sendo retomado aos poucos. O Jerônimo avisa eles, né, que a próxima pessoa naquela missão, né, deles, do auxílio do desencarno, já estava prestes a desencarnar, que é uma irmã aqui que vai ser o foco desse capítulo. Ela se chama Albina. E aí vem a grande questão desse capítulo, que a Albina, o Jerônimo fala que eles iam descer para ajudar, mas que o desencarne dela tinha sido adiado, que ela não ia vir agora, não ia voltar para o plano espiritual agora. Então, mas que eles iriam até a casa dela, porque haveria um trabalho, principalmente nesse sentido de dos passos magnéticos, do auxílio para que aquele corpo se pudesse recompor. E aí, né, eles começam a descer, e nesse trajeto André Luiz começa de novo a se questionar, fica muito curioso, porque ele começa a pensar assim, quem teria uma oração com tamanha força para adiar a morte de uma pessoa? Começa a se questionar sobre aquilo. E aí é disso, né, que esse capítulo trata. O capítulo tem justamente esse nome, rogativa singular. E aí o Jerônimo explica a situação dela, explica que a Albina já era uma senhora, ela já tinha um corpo envelhecido, e que por mais que ela ganhasse acréscimo, também não seria um acréscimo tão longo, seria para motivos mais específicos, e que depois, né, ela desencarnaria. E aí o Jerônimo fala uma coisa que é muito importante, que eu transcrevi aqui, que é um ensinamento gigantesco. Ele fala assim: a prece em qualquer situação melhora, corrige, eleva e santifica. Mas somente quando estabelece modificações de roteiro, como é nesse caso, é que paira acima das circunstâncias comuns o interesse coletivo. Então a gente já percebe aqui qual é a diferença, né? A gente ainda não sabe quem foi que fez essa oração, mas a gente já percebe o caráter dessa oração, que não é uma oração egoísta, que não é uma oração que pensa somente naqueles que estão envolvidos no círculo familiar, mas que tem uma abordagem muito mais holística e de, né, consideração de missões alheias. Então eles foram até o apartamento de Albina. Quando eles chegaram lá, eles encontram ela numa cama e está acontecendo um culto evangélico ao redor. E aí eles já explicam, né, que ela era protestante e que aquelas pessoas que estavam ali eram as pessoas que conviviam com ela na igreja. Ela tinha um aneurisma e esse seria o motivo do desencarne, né? Quando a gente vê que ali com a visão espiritual eles chegam, já detectam isso, vem o aneurisma. O livro traz muitos detalhes de como começa, né, esse auxílio magnético, onde que vai, como que faz. A gente não teria tempo de explicar tão detalhadamente todas as situações aqui. Mas o Jerônimo explicou que a oração daquelas moças ajudou muito, né? Porque quando a gente se depara com esse momento no livro, a gente vê que tem ali muitas moças orando, e André Luiz já fica ali interrogando: será que a oração desse pessoal aqui que impediu, né, o desencarne? E o Jerônimo já explica: ó, a oração delas ajudou sim muito, porque a Albina tinha ajudado muito elas a entender o Evangelho, né, a se levantar espiritualmente, mas não era a oração dela especificamente que tinha, né, adiado a morte. Aí o André Luiz, né, olha para as filhas, curioso, pergunta: então foram elas, né, foram as filhas da dona Albina que oraram, né, e conseguiram adiar? Aí o Albino, né, explica que não. E ela tem uma filha que vai aparecer um pouco mais aqui nesse capítulo, chama Lloyd, né? Já é uma senhora chamada Lloyd. E a Albina, né, essa senhora, ela fala que ela queria ver um menino chamado Joãozinho, que era neto dela. E aí, né, ligam ali, eles fazem um telefonema e mandam chamar esse menino. E aí, né, chega esse menino chamado Joãozinho no quarto. Esse menino não era neto dela de sangue, ele tinha sido um menino adotado, ele era um órfão que foi deixado na porta da casa deles, e a dona Albina colheu, cuidou, né, e estava ali. Ele estava inserido também já no contexto, né, evangélico protestante, estava indo à igreja, orava bastante, cantava, era um menino que cantava. E aí, né, ele percebe que
Jerônimo olha para aquela criança e conta: foi a prece dessa criança, né? Foi esse menino que fez uma oração que mudou tudo. E a gente começa, né, no desdobramento do capítulo aqui, a entender os motivos pelos quais, né, essa oração foi tão poderosa. E aí eles explicam um pouco mais essa relação que eles tinham, como que esse menino tinha chegado, da relação deles, que era muito próxima, de uma avó mesmo, de um neto que ele amava muito ela. No livro a gente vê ele chamando ela, né, de vovozinha, de vó, que ela não podia partir, mas tudo com uma esperança evangélica, e tudo sempre remetendo à vontade de Jesus. Ele sempre falava: não é da vontade de Jesus que a senhora parta ainda, né? E aí o Jerônimo explica, nessa parte aqui do livro, que esse Joãozinho, ele era um grande trabalhador de Jesus encarnado, que ele tinha uma grande missão, e que esse espírito, ele já tinha tanto mérito que ele voltava a encarnações na Terra frequentemente para ajudar a missão, que ele descia, né, quando era necessário, trabalhando para Jesus sempre, para auxiliar. Muito bonito. E aí, né, ela diz para ele, né, a Dona Albina diz para o menino que ela estava mal, né, que ela não estava passando bem. E ela fala assim para ele: e se Deus me chamar, Joãozinho, né? Fala para ela: e aí, como que vai ficar essa situação? E aí ela pede para ele cantar um hino evangélico, tem a letra, né, lá no livro, é muito bonito. E ele fica muito triste. Quando ela fala para ele cantar um hino, ele fica muito triste porque ele sabe qual hino é que ela tá pedindo, e o hino fala sobre partida, né? Fala sobre a morte, sobre quando Jesus chama. E aí ele começa a cantar ali, ele fala algumas frases do hino, ele fica muito emocionado, tadinho, ele começa a chorar, ele para de cantar e vai correndo até os braços dela e fala: não, vovó, a senhora não pode ainda partir, não é o momento, né? Não, a senhora não pode ir para o céu agora. E aí a gente explica, né? A gente não, o Jerônimo aqui explica que realmente ela não iria, e que havia um motivo maior, né, para que ela não fosse. E o Jerônimo também explica que o Joãozinho, ele estava sentindo isso, que, né, ele era uma criança ali em termos materiais, mas que em termos espirituais ele já tinha grande elevação, e ele sabia, quando ele estava no desdobramento, o que é que estava acontecendo. A Lloyd, a filha dessa irmã chamada Albina, que estava na cama ali prestes a falecer, ela estava grávida. E André Luiz também já tinha percebido, quando eles bateram o olho nela, eles perceberam que ela estava grávida. E ela ia dar à luz uma menina. E essa menina também era uma grande trabalhadora na seara do Cristo. E ela era uma espécie de par do Joãozinho no trabalho. Eles estavam juntos há muito tempo, nas sucessivas encarnações estavam juntos. E o que que acontece? Por que que, né, a Dona Albina não poderia morrer nesse momento? Porque se ela desencarnasse, a tristeza que Lloyd sentiria seria tanta que ela poderia machucar o feto, machucar o bebê que estava ali na barriga, e eles falam aqui no capítulo que a tristeza poderia levar, inclusive, ao aborto. Então, o Joãozinho, em termos espirituais, ele já sabia que havia uma consequência muito substancial para a partida da avó dele naquele momento ali tão prematuro, não, porque ela já era bem velhinha, mas naquele momento prematuro, na situação, né, do planejamento encarnatório deles todos, ainda não estava no melhor momento, apesar dela ser uma grande trabalhadora, ter trabalhado muito para o Cristo, ter vivido uma vida de muita retidão, ter ajudado todas aquelas pessoas. O livro conta aqui que essa Dona Albina ajudou todas aquelas moças que estavam ali tão enternecidas orando por ela muito a entender o que é Jesus, a ter mais fé na caminhada mesmo cristã. E aí o capítulo termina, né, com André Luiz fazendo uma reflexão sobre o poder de uma prece sincera, né, e com uma frase maravilhosa sobre o poder de uma prece de evitar, inclusive, a morte, a prece vencendo a morte, a oração, né, capaz de mudar todas as situações. É um capítulo muito bonito. Termina assim. Muito bonito mesmo, esse João capítulo. Lindo. Eu me emocionei novamente. É. Realmente. É muito bonito. Então É vamos lindo. lá, capítulo 18, Muito desprendimento lindo. difícil. Esse capítulo já é um pouco contraste do outro, porque realmente fala sobre realmente um desencarne muito difícil, porque o grupo, né, do André Luiz já chega lá no hospital, para onde o Cavalcante, né, estava, e eles começam a estudar o processo da desencarnação, né, de Cavalcante. E André nos descreve o estado do corpo de Cavalcante já em putrefação. O corpo realmente estava muito desgastado, né? E um outro detalhe muito muito interessante e desagradável, porque o corpo exalava um mau cheiro muito grande, né?
Então, depois de, ali de 4 dias analisando ali, que conta que o Jerônimo fica pesquisando sobre, né, o processo de desencarnação dele. Depois de 4 dias analisando a condição de Cavalcante, Jerônimo realmente decide, né, a adiantar o processo, né, de desencarne de Cavalcante. E aí o Bonifácio, que é o espírito que acompanhava o Cavalcante lá no hospital o tempo inteiro, transmite intuitivamente essa decisão de Jerônimo a Cavalcante, para justamente já ir amaciando a mente dele, já ir preparando. Então, pela manhã, Cavalcante chama, né, o capelão, ele já sente que vai, né, já está chegando bem perto da hora. E como ele tinha ele era muito católico, então ele chama o capelão para confessar pela última vez, né? E André descreve uma cena muito muito estranha, porque o capelão, né, já chega lá e, por causa do mau cheiro do corpo dele, o capelão começa a acelerar, né, aquela confissão. E realmente o André descreve que o capelão estava muito incomodado. Mas Cavalcante tenta ainda prolongar a confissão, refletindo, né, que ele pode ter sido praticamente culpado, né, pela saída da sua, né, pelo abandono que a ex-esposa, né, deu a ele. E talvez ele tenha levado os propósitos religiosos por longe demais e tenha deixado, né, sem ela, sem assistência. Várias vezes, ela o chamou de padre sem batina, né? Porque ela, né, essa história a gente já tinha relatado antes, né, que ela realmente reclamava muito dele. Então, Cavalcante ainda fala com o capelão que ele realmente queria ver a ex-esposa, porque já tinha mais de 11 anos que ele não a via, justamente para, né, acalmar a mente dele, para ele poder pedir perdão a ela, né? Mas o capelão, impaciente, né, por causa das todas daquela situação, ele começa a lhe dizer para ele descansar, para ele ter calma, que tudo se resolveria. E aí o capelão, né, realmente demonstra, o André descreve que realmente ele, né, demonstra um enfadonho ali, um cansaço mesmo de toda vez ter que ir lá no Cavalcante. Então, o capelão estava saindo, o capelão encontra o médico, né? E aí ele pergunta ao médico, falou: olha, até quando o Cavalcante vai resistir, né, pelo estado que ele está? E o médico respondeu: olha, realmente ele, inclusive o médico começa a elogiar o Cavalcante, falando que ele era realmente um gigante, né, na sua reação ali corpórea, mas estava estudando a possibilidade de eutanásia. Esse capítulo é muito, muito interessante, porque toca num assunto muito delicado. Cavalcante ainda querendo uma palavra de conforto, né? Porque ele não se sentiu, né, ali satisfeito com a confissão com o capelão. Então ele pede para chamar a irmã de caridade, né, ali do hospital. E que também o André nos conta que ela não comportou diferente do capelão. Ela, pelo contrário, ela já chegou pondo desinfetante no nariz para conseguir chegar perto de Cavalcante e falar com ele, né, o deixando mais constrangido ainda. E então Cavalcante pede a mesma coisa para ela, né, para aquela irmã de caridade, que realmente ela trata ele com muita frieza, porque ela realmente não aguenta ficar muito perto dele. Então ela vai começando a dar desculpa, falando que ela não poderia ficar ali porque ela estava realmente sem tempo. Então ela vai embora e Cavalcante começa ali a chorar, né, porque ele ficou totalmente desamparado. Então ele começa a chorar, lembrando de coisas do passado. Ele era realmente um homem muito cristão, né, mas não se preparou bem para a morte, né, que é justamente o que Bonifácio começa a observar ali. E Bonifácio tenta fazê-lo dormir para descansar, mas ele resiste em ficar acordado, com medo justamente de dormir e não acordar mais. Ele realmente estava muito apegado ao corpo dele. André já sabe que Jerônimo poderia usar recursos, né, extremos. Ele tinha capacidade para, assim, para isso. Também o André recebe uma grande lição aqui, né? Porque ele vai e pergunta para o Jerônimo por que que ele estava tendo tanto cuidado assim no caso de Cavalcante, né? E Jerônimo, né, ele simplesmente é muito sucinto assim. Ele responde que ninguém corta onde pode desamarrar. Isso é muito interessante, porque ele poderia cortar, mas é um processo, é sempre o um processo, né? Então o Cavalcante resiste a dormir e continua chamando pela ex-esposa. Então Bonifácio comenta que ela, né, já desencarnou há mais de um ano, né, por problemas também parecidos com o do André, né? E Bonifácio também comenta
que essa situação dificulta muito o processo de desencarnação, porque ele se apega muito ao corpo. Eles tentaram ajudar, né, ali a iniciar o processo de desencarnação, desamarrando justamente pelo plexo solar, porque a gente já falou, né, que as três áreas que começam o processo de desencarnação, então eles começam pelo plexo solar, mas ele estava realmente muito resistente, então ele resiste muito forte a esse primeiro procedimento. Então Jerônimo decide abrir pequenos vasos sanguíneos ali no intestino, né, no intestino físico ali, para que ele começasse uma hemorragia e pudesse terminar justamente o processo à noite. E Jerônimo pede justamente ao Bonifácio que, para trazer a ex-esposa, né, antes que a desencarnação acontecesse, para que ele possa dormir mais facilmente, né, facilitando todo o processo de desencarnação. Então o André sempre pergunta, né, o André sempre com os questionamentos dele. O André pergunta a Jerônimo, peraí, ele fala assim, poxa, já que ele vai ver a ex-esposa, ele também ele pode ver tudo o que estava acontecendo, porque a gente já descreveu, né, a situação do Cavalcante ali, né, acontecendo todo um vampirismo ali do lado, né, de espíritos obsessores, por mais que o hospital esteja protegido, estava acontecendo uma coisa muito horrível ali, né, que eram os espíritos indo, né, obsediar e sugar chagas, enfim, era uma situação muito horrenda. Então Jerônimo confirma dizendo que sim. André fica muito preocupado, né, já perguntando de novo, falando, mas o Cavalcante vai aguentar toda essa, né, essa cena triste que está ao redor? E Jerônimo explica justamente a André que ele realmente não pode prever o que o Cavalcante sentiria por não ter justamente uma educação mental, mas que, esse, né, que ele realmente precisava de ver a esposa dele para justamente o processo de desencarnação acabar. Então André descreve algo muito interessante, porque ele descreve que todo aquele vampirismo e lamentações e as reclamações, toda aquela atrocidade que estava acontecendo ali, incomodava o André muito. O André custava ficar assim, concentrado no que ele estava fazendo. E ele percebe que Jerônimo ali já mantinha, o Jerônimo tinha um outro comportamento que nada afetava ele. Ou seja, ele não ressonava, né, com aquilo que estava acontecendo. Então ele mantinha muito centrado e na paz. Isso é um detalhe muito interessante pelo, né, o poder de ressonância, né? Quando você, porque o André ainda tinha algumas coisas a ser resolvidas e ele ressonava com aquilo ali. Então mais tarde, em pior estado físico, né, eles permitem psiquicamente Cavalcante, né, ver um pouco o mundo espiritual, né, e a cena realmente assusta muito. Jerônimo conforta magneticamente Cavalcante para que ele se acalme um pouco, né, enquanto Bonifácio, né, chega trazendo a esposa, que eles descrevem realmente que a esposa realmente parece um verdadeiro fantasma devido ao estado deplorável que ela se encontrava. E ela não via Bonifácio, mas o obedecia. Então ela se assusta ao ver Cavalcante, né, que está ali, e eles começam a pedir perdão mutuamente. Ele pede perdão para ela, ela pede perdão para ele, então fica aquela coisa. E aí ele começa a chamar ela pelo nome Bela, né, e ele insiste no perdão, e ela diz que realmente não tinha nada contra ele, que o tempo, né, tinha ensinado a verdade, que ele realmente sempre foi um bom amigo, um marido dedicado, então não tinha rusgas mais. E Cavalcante se sente muito melhor, né, em ter ouvido a Bela, né, e agradece a ela e agradece a Deus também pelo momento ali. Então o médico e a enfermeira se aproxima justamente nessa hora perto de Cavalcante, né? E ingenuamente o Cavalcante mostra para eles, né, a ex-esposa, né, dizendo que ela não estava bem, porque ele viu o estado deplorável dela. Então ele fala assim que justamente ela não estava bem, se o médico, justamente o médico, poderia tratá-la. Né? E também descreve o médico a cena triste que estava acontecendo ali, e ele começa a narrar realmente. Aí o médico, né, aos olhos físicos, e o médico comenta com a enfermeira, falando que Cavalcante já estava em estado de delírio, mas ele só estava descrevendo o que os olhos espirituais dele estavam vendo. E Jerônimo pede a Bonifácio que leve Bela embora, porque realmente a situação fica estranha. Ela tenta resistir, né, embora, começa a gritar, querendo Cavalcante. O Cavalcante também pede que ela volte, então ficou aquela situação bem estranha. E diante daquela cena, sem ver, sem ver espiritualmente o que estava realmente acontecendo, né, ele decide justamente
aplicar a eutanásia. E aí que começa uma situação muito delicada. Então, Jerônimo começa a antecipar o processo de desencarnação, aplicando passes magnéticos longitudinais, enquanto André mantém a mão ali sobre a testa de Cavalcante. Então, eles tentam acelerar para que, justamente, né, aquele efeito da eutanásia não aconteça tanto. Então, após aplicar, né, a aplicação da eutanásia, André descreve que, realmente, para os olhos físicos, ele estava morto, mas para os olhos espirituais, ele não estava morto. O perispírito ainda estava muito preso ao corpo. Jerônimo explica que os efeitos químicos no sistema nervoso causado pela eutanásia atingem os centros do organismo espiritual. Por isso, só poderiam ser liberados após de 12 horas. André descreve que o processo de trabalho de desencarnação levou mais de 20 horas para ser concluído. Mesmo assim, Cavalcante foi retirado do corpo em situação deplorável e inconsciente. Eles o levaram justamente para a casa transitória de Fabiano para receber tratamento adequado. Então, realmente, a eutanásia é um ponto que a gente tem que discutir em situações como essa, porque realmente complica muito todo o processo, principalmente de quem não tem um esclarecimento espiritual. A gente fica assim, né? Preocupado, né, com uma coisa dessa, porque a diferença, né? A eutanásia, ele foi uma coisa que ele não pediu. Então, isso fez uma diferença muito grande, né? Que a gente vai ver agora ao longo esses dois capítulos finais, meus irmãos. Eu queria pedir permissão aos nossos queridos, porque esses dois capítulos, o 19 e o 20, o 20 está inserido no 19, né? Então, a gente vai falar de uma forma geral. E começar já falando, porque o capítulo 19 fala de um desencarne maravilhoso, que a nossa irmã, que ela tem uma evolução muito grande, Adelaide, e o desencarne é belíssimo. E eu fui pesquisar quem era Adelaide. E eu fiquei encantada, viu, gente? Eu tenho que começar a falar que Adelaide, ela era um espírito encarnado. Eu pesquisei na internet. Não foi da nossa época, porque ela desencarnou em 1874 e faleceu em 1944. E, assim, de todos os espíritos que houve aí uma discreção até agora, né, dos quatro livros, eu acredito que os demais todos são verídicos. E essa a gente pôde constatar aqui com a gente. Gente, vocês vão pesquisar. Quem não conhece vai ver, porque ela foi a fundadora. Com um cidadão que surgiu, ela tinha mediunidade de várias formas, ela era um espírito já evoluído, e ela era uma escritora, e o nome dela, o pseudonome, era Aura Celeste, porque tem tudo na internet, mas o nome dela verídico era Adelaide Augusta Câmara, e ela reencarnou já com o grau de evolução altíssimo, ela tinha todas as mediunidades, inclusive da bilocação. Que a bilocação, além da bicorporidade, ela se apresenta em outro local e faz o tratamento de cura, além da psicografia, além da psicofonia, além da mediunidade da própria cura que ela colocava as mãos. Mas, resumindo, o sonho dela era ter uma casa de órfãos, cuidar de crianças, porque ela era educadora. Ela nasceu em Natal e foi fazer esse trabalho no Rio de Janeiro e numa instituição chamada João Evangelista, em homenagem a João, né? Eu achei linda a instituição, João. E assim, descreve. Eu li mais a vida dela do que eu fiquei encantada, porque ela conheceu Bezerra de Menezes, conheceu Inácio Bittencourt, conheceu Guilhom Ribeiro, porque conviveu com eles de perto. Mas enfim, né? É um espírito já com hierarquia e a gente tem o prazer desse livro de ler a história de um espírito que há 70 anos atrás, simplesmente, ela viveu aqui conosco, né? E deixa um legado, porque existem fotografias da época e atual, que ainda existe esse asilo, ainda existe esse local belíssimo em Botafogo, gente. Então, esse capítulo 19 começa falando também um pouquinho do nosso Cavalcante, falando que ele foi encaminhado para o lar transitório, né, de Fabiano, e que lá ele estava recebendo
fluido magnético do nosso irmão Jerônimo. No entanto, o André Luiz, como sempre, né, observador e questionador, falava o seguinte, que toda vez que questionava ele, não concatenava a mente por conta desse extremamente alta dose de um sedativo anestésico que foi dado, e ele veio ao óbito, né, isso prejudicou as células do perispírito, não só as células do corpo físico, mas a lesão primeiro foi no perispírito, que aí houve uma decomposição de uma situação, de um choque eletrônico, como ele fala, e que prejudicou a questão toda psíquica do nosso querido Cavalcante. E aí foi, estava dando muito trabalho, porque ele ficava totalmente inconsciente e falando coisas que não devia, né? Se dizendo coisas que não devia, com alucinações, com uma série de perguntas, chamando a esposa, querendo falar sobre a Igreja Católica. Tinha um respeito muito grande pelo padre Hipólito, por isso que ele foi escolhido para ficar ao lado, o Jerônimo colocou ele com a Luciana para ficar ao lado fazendo um trabalho, porque eles precisavam, eles tinham que fazer um trabalho do desencarne da nossa irmã Adelaide, porque ela já estava na hora de desencarnar, precisava de estar ao lado dela, ela com um espírito muito evoluído. E o que aconteceu? Ficaram ali fazendo um tratamento com ele, o Hipólito com um grande amor, uma paciência imensurável, porque ele, quando estava, tomava passes magnéticos, né, transfusões, quando começava a ficar mais acordado, né, consciente, ele queria saber onde era o céu, onde era o inferno, não é? Onde era que estavam os anjos, falava em sacramento, falava em dogmas, enfim. E começava a certos distúrbios. Mas aí eles deixaram nas mãos adequadas. O Fábio, veja o Fábio, até ele começou a ajudar também a essa reconstituição do nosso irmão. Porque o nosso irmão, queira ou não, ele era uma pessoa boa, era uma pessoa que fez o bem e tudo, mas foi um certo infeliz na sua própria vida particular, pessoal. E isso fez ele sofrer muito, ficar chamando a pegar, com lembranças de vidas passadas, da própria vida material, das experiências passadas que ele vivia encarnado. Então, isso é muito importante, que nós vamos ver que essa questão de nós ficarmos apegados à vida, isso é ruim no processo de desencarne. E aí começa justamente o trabalho que a gente quer falar na noite de hoje. Porque o nosso irmão Cavalcante ficou nas mãos adequadas, e aí ele precisou, o André Luiz, de fazer essa viagem à crosta terrestre, que era derradeira, para ir à casa da nossa querida Adelaide, né? Nessa instituição de evangelização, de educação, porque ela começou sendo educadora do começo ao fim, né? E estava assim, com distinção e louvor nos momentos finais. E nesse interim, quando eles entraram, eles viram, tiveram uma linda surpresa, eles viram um espírito maravilhoso ao lado dela, visitando com muito carinho. E era o nosso querido Bezerra de Menezes, gente. Que estava ali conversando com ela, não é? E assim, sereno, dizendo, por que é que você está preocupada? E ela diz a ele que ela não queria dar trabalho aos espíritos. Olha que espírito evoluído. Que queria, no momento do desencarne, ela não dá trabalho a ninguém. Mas que é isso? Ele dizendo, brincando. Desencarnar, morrer é mais fácil do que nascer. Porque nascer, veja, é a mesma coisa quando você vai construir uma coisa. Você precisa organizar, não é? Quando vai criar algo e vai minuciosamente. Mas quando vai destruir, basta dar um empurrãozinho que o negócio se destrói, não é? Ele até brincando, mas Bezerra, o problema é que eu me sinto, né? Eu tenho muita assistência espiritual, mas eu tenho medo de mim mesmo, eu não confio, de certa forma, no momento, porque eu não queria dar trabalho. Esses espíritos muito evoluídos, eles fazem tudo, meus irmãos, para não dar trabalho aos outros. Isso a gente observa, né? Não é? Observa, veja, Chico Xavier. Ele fazia tudo sozinho, não queria dar trabalho a ninguém. Gente, Chico Xavier está sempre na minha mente, viu? Eu tenho certeza que na dos meninos aqui também, na de vocês, não é?
porque é um exemplo de perto também para nós. E aí, o que ele disse? Olha, eu também passei por isso no meu desencarno. E o que foi que eu fiz? Primeira coisa, eu me desvinculei dos elos, olha aí, gente, que faziam me recordar dos elos consanguíneos. Meu Deus, como é que estão meus filhos? Minha mulher, como é que vai ficar? E aquela situação, e aquele objeto que eu deixei, e aquele problema. No momento do desencarno, ele dizia a ela, você se desvincula desses elos. Você entra em contato com a divindade e procura ajudar a esse desligamento. Ela diz, tá certo, eu sei, mas sabe como foi que eu fiz? Aí ele começa a ensinar. Eu me lembrei daquela passagem de Lázaro. Gente, a passagem de Lázaro é muito importante. Quando o nosso mestre Jesus, ele diz assim, Lázaro, sai desse lugar, né? Como é que ele diz assim? Lázaro, sai para fora. E aí, quando ele diz, Lázaro, sai para fora, eu escrevi aqui, né, gente? Que coisa tem que ser. Sai para fora. E aí, o que é que acontece? Ele diz que fixou ali naquela situação. Sai para fora. Ele se desvinculou. Não olha para trás. E aí, gente, ele também se lembrou da mulher de Ló. Vocês já ouviram falar da mulher de Ló? Isso aí eu achei fantástico, porque está na Gênese do primeiro livro, tá certo? Da Bíblia. E aí fala que Ayla era o nome dela. Eu pesquisei o nome porque tinha muitas histórias que não tinham nome. Aí João é que vai me dizer, que eu sei que João ele conhece bastante nessa a Bíblia antiga. E essa primeira fala assim, que o Sodoma e Gomorra foram duas cidades que foram destruídas. E, no entanto, ele era primo, o Ló era primo de Abraão. E aí, os espíritos, que eram anjos, quiseram poupar a família de Abraão. E foi à casa do próprio Ló e disse o seguinte, olha, vocês vão sair da cidade, você com sua mulher e suas filhas, porque vocês não podem ficar na cidade, porque a cidade vai ser destruída. Mas tem uma coisa, vocês não podem olhar para trás. E aí, o que foi que aconteceu? Quando ela olhou para trás, ela virou o quê? Diz aí, João. Tem escrito aqui. Eu achei engraçado. Ela virou estátua de sal, não é? Gente, isso tem um significado. Porque você se enrijece. Você, quando está no momento mais importante da sua vida, no momento do desencarne, que você está se libertando do cativeiro, você sai, você está ali se preparando para um novo momento de vida. Você não pode estar olhando para trás, ligado com as coisas que você deixou pendente, deixou paciência. As pessoas que vão ficar lá, elas vão se administrar. Porque agora você tem que olhar para si. Essa coisa de olhar para os outros sempre, às vezes tem momentos que não é coerente. Tem momentos que você tem que estar se preparando, está fortalecido até mesmo para você ajudar o outro. E aí dizem, tá certo, que ela tinha duas filhas, não é isso? Posso contar mais, gente? Essa história é muito importante, né? Duas filhas que tinham dois noivos, só que os noivos não quiseram ir, ficaram em Sodoma. E aí, quando chegaram alguns homens para machucar os anjos que haviam observado que eles tinham entrado, foi o que aconteceu. Eles não deixaram, não, ele é anjo, o Ló. Não machuca. Vocês querem as minhas filhas, não é? E aí terminaram as filhas. Não sei se as filhas foram ou não. Eu só sei que ela, não sei se ela olhou para trás para ver Sodoma sendo destruída ou para ver as filhas que ficaram. Mas, salve não me engano, as filhas foram com ele e ela virou estátua de sal. E ele foi morar numa caverna com as filhas. Então, gente, isso é um aprendizado para nós muito grande, para que nós tenhamos um olhar, tá certo? Trazer esses exemplos, uma das coisas mais importantes nesse capítulo é mostrar a nós que nós precisamos de, no momento a prazo, no momento correto para nós, no momento em que nós precisamos de nos ajustarmos, de nos alinharmos com Jesus, com nós, conosco mesmo, nós não podemos estar com uma série de problemas, né? E com interrogações na nossa mente, para resolver pendente, porque aí está aí Cris, que fala muito bem da concentração, da meditação na Cris.
Você tem que estar focado, né, Cris? Tô certo ou tô errado? Tá coisa? Certíssimo. Pois é, gente. Então, quando a coisa vem, né, você tem que se centralizar. E aí ele diz que quando se centralizou nessa passagem evangélica de Lázaro, olha quantos exemplos ele deu a ela. Foi tão fácil a minha libertação. Meu Deus, eu achei lindo. Ele, com esse amor, com essa humildade, esse apóstolo da caridade, chegar ao lado dela e dar esse lindo exemplo. E ela saiu dali confortada, né? Ela ficou muito bem e voltou para tomar medicação, depois retomou, porque ela tinha uma facilidade muito grande, além da mediunidade, que a mediunidade é adquirida também com a nossa evolução, nós sabemos disso. Então, ela tinha uma facilidade muito grande de desdobramento, de bicorporidade, de bilocação. E aí, depois, o pessoal aí vai conversar sobre esses tipos de mecanismo de mediunidade. E aí, ela voltou com facilidade e foi encaminhada, levada também até a casa transitória do Fabiano. Porque Zenóbia, que era louca por ela, a diretora, queria conversar com ela antes dela desencarnar. A Zenóbia, a gente observa que era muito ligada a ela, muito no sentido de simbiose mesmo, de sintonia, não é? De afinidade. Porque ela saía muito do corpo para trabalhar com a Zenóbia lá na casa transitória. Como também Zenóbia, os espíritos do plano, foi isso que ele observou, André Luiz, vinha até aquela casa também para ajudar muito, existia um laço fluídico entre o trabalho que a gente até falou no outro capítulo. E aí a Zenóbia disse que queria conversar com ela e fez o mesmo papel de Bezerra de Menezes, porque ela conhecia, né? E foi quando ela desabafou com a amiga. A Adelaide disse: minha irmã, eu tenho uma preocupação muito grande, porque eu me liguei muito com esse trabalho, mas também eu me liguei com as pessoas que trabalham comigo. Olha, gente, eu me preocupo. Não é uma ligação de dependência, mas era uma preocupação, porque ela fala que era um esteio para muita gente. Ela fala que era um referencial e que ficava preocupada com essas pessoas, o que ia ser dessas pessoas depois que ela desencarnasse. E aí foi quando a Zenóbia falou que isso não poderia acontecer, que no quarto dela, quando ela entrava no quarto para dormir, para relaxar, porque ela estava muito fraquinha fisicamente, não espiritualmente, ali no quarto havia muitos fluidos que impedia, que retia, ele fala assim, a retenção de pensamentos que havia impregnado nas paredes do quarto e que estava prejudicando o desenlace dela. A questão dela estar, não é nem do desenlace que ela podia, mas a questão dela estar tranquila, em paz, porque ela precisava ficar tranquila, em paz, porque a pessoa que é muito caridosa, ela se preocupa muito com o outro, isso é uma coisa normal. Aí a gente volta também a Chico e lembra que o desencarne dele foi no dia do jogo do Brasil. Quer dizer, se não fosse no dia, a notícia ia se espalhar que Chico Xavier estava doente, como ele estava no hospital. Todo mundo soube naquela época. Foi uma coisa, né? E aí vem a mãe dele e entra pela janela com a luzinha, não é isso, gente? E cura, porque diz assim, não, ele não vai agora. Porque senão vai prejudicar, a questão não é prejudicar, é deixar ele preocupado. Então foi um momento em que as pessoas não estavam nem lembrando de Chico, ele disse, agora que eu vou embora. Então a gente observa aí que essa idolatria, gente, a gente já falou isso em outros capítulos, essa idolatria exagerada, essa coisa de você botar A, B e C no pedestal, isso prejudica a pessoa. Isso não é amor. Amor, foi isso que ela disse. Ela disse, eu vou fazer uma reunião. O seu momento vai ser depois de amanhã. Então, amanhã à noite, nós vamos fazer uma reunião com todos os cooperadores aqui nessa sua casa, lá na sua casa, que ela estava conversando com Zenóbia, na casa transitória do Fabiano. Mas nós vamos lá, nós vamos preparar essa reunião. E eu vou conversar com eles. Como ela iria conversar? Em espírito. A equipe espiritual ia acolher os trabalhadores durante o período do sono, prepará-los numa assembleia para que ela ali falasse com cada um deles. Foi isso que ela disse. Ela falou, disse, meus irmãos, nós não podemos reter o ente querido.
Nós não podemos estar prendendo aquele espírito, porque aquele espírito precisa de vibrações de amor até trabalho, essa nova fase de trabalho no Instituto João Evangelista, que até hoje, gente, é um trabalho belíssimo. Eu estava lendo há pouco tempo, assim, depois eu vou ler mais. Né? Os livros que ela escreveu, as poesias que ela escreveu, são coisas belíssimas. E o que acontece? Nós não podemos ir lá atrás, que é dito. Nós não podemos fazer estátuas. E aí se refere até de um dos 10 mandamentos, que diz que você não deve endeusar ninguém. Não é um dos 10 mandamentos, João, não tem isso? Porque nós não podemos endeusar a pessoa, não é? Nós não podemos colocar aquela pessoa, não existe outro referencial. Sem aquela pessoa, eu não sei viver. Então, a Zenóbia diz, ela é providencial, o seu desencarne, porque você vai ver, minha filha. Eles vão se articularem. Eles vão no instante e vão resolver a vida deles. Eu observo assim, quando uma mãe desencarna, né, gente? Quando um pai desencarna, me perdoe que um pai desencarnou, mas o meu já desencarnou. Né? Eu tinha 17 anos de idade quando meu pai desencarnou, ele tinha 49 anos. E assim, foi muito difícil, mas eu estou aqui. O que ele deixou, veja, a semente que foi plantada, a semente que nossos pais plantam em nossos corações, quando a família tem um sentido de religiosidade, é muito importante, seja lá que religião for. E aí, depois que a gente vai lendo o Espiritismo, lendo as obras de André Luiz, lendo as obras que Chico Xavier psicografou, gente, 455 livros ou mais, João? Quantos livros são, Cris? Mais de 455, não é? Eu sempre fico fazendo a pesquisa. Ah, não é? O Geraldinho fala que mais de 530. Olha aí, gente. Já passou, eu ainda estou no 455. A gente vai, volta, eu pelo menos vou, volto e ainda vou estudar, vou lendo. Não sei vocês, né, que são exímios. João lê, que é uma coisa de noite, que é a coisa mais linda do mundo. Mas, meus irmãos, devagarinho e sempre, o importante é nós fazermos a nossa parte. Não adianta, a evolução não dá salto, já dito aqui. Você não pode chegar no cume sem você primeiro se equilibrar. Então, vamos devagar, se equilibrando. Não é preciso que você vá devagarinho e sempre, né? Feliz, alegre, os momentos em que você lê, vai lendo esse livro, mas é esse livro que está sendo útil para mim. Então, cada um de acordo com o seu estágio evolutivo. Nós não podemos ficar ansiosos, porque a ociosidade faz com que você se apegue àquele referencial e você não fica sabendo viver e conviver com as perdas. Então, serve de lição esse episódio aqui. E aí a nossa irmã Zenóbia, ela fez a reunião. Aquela vibração, tá certo? Que era de apego. Eu não queria que ela fosse agora, ai, meu Deus. A gente pensa que isso é coisa boa, né? Nós pensamos que isso é uma coisa boa. Mas não é, meus irmãos. Quando um irmão querido tem uma enfermidade e que os médicos convencionais, a cada passo que vai fazendo o tratamento, vai analisando e verificando que ali é um processo de desencarne, porque às vezes duram 8 anos, 10 anos. Às vezes a pessoa aparentemente não tem nenhuma enfermidade, nenhuma lesão, nenhuma moléstia, mas está no processo de desencarne. Eu já ouvi alguns amigos espirituais dizendo, olha, fulana de tal, minha irmã, está no processo de desencarne. Eu disse, meu Deus, ela não tem praticamente nada, assim, só fraqueza no corpo mesmo, mas era um processo. Então, nós temos que começar a trabalhar o pensamento, porque ele fala aqui, o Jerônimo, que nós temos um trabalho de regeneração no processo da encarnação e no processo da desencarnação. Nos dois processos, não é somente um. Então, essa situação de nós nos prepararmos sempre, estar sempre nos preparando, é fundamental, porque nós não sabemos o dia da partida. De repente, alguém por aqui está se preparando, não é? E não está sabendo. Não é isso, gente? Então, ela fez a reunião. Deu uma parada, né? Devem ler, porque a gente não vai falar aqui a noite toda, né? do capítulo, que é a maior vontade minha.
No entanto, ela dá aquela parada respirada e aí retoma e diz assim, observa que os pensamentos dos cooperadores, dos ali que auxiliavam, dos amigos, dos familiares que também auxiliavam, já estavam mudando, já estava compreendendo que temos que respeitar o momento do outro, que é falta de amor você querer reter, que foi diferente do menino, do neto da nossa Albânia, né? Porque ali ela precisava ficar. Então, houve todo um processo diferenciado, não é? Diferentemente também do nosso irmão Cavalcante, porque ali, por mais que ele não tivesse uma intenção, houve um prejuízo nas suas células, no corpo perispiritual, houve um sofrimento maior, e assim sucessivamente. Então, houve o término, todos foram levados para seus lares. E aí, ela voltando, o Jerônimo acompanhou e houve um diálogo com o Jerônimo. E ela pediu, timidamente, eu achei bonito porque fala que ela pediu timidamente, que deixasse ela sozinha fazer o processo do seu desencarne. Eu achei, meus irmãos, até isso ela não quis dar trabalho. O Jerônimo ficou emocionado e aceitou. No entanto, o André Luiz diz, perguntou, mas por quê? André Luiz perguntando, por quê? Porque tem espíritos que já estão preparados, já fazem treinamentos espirituais de se desprender com facilidade, de ter uma consciência maior da vida espiritual, vive mais para o espírito do que para a carne, não depende muito da coisa, ah, não vou porque eu estou fazendo isso, fazendo aquilo, não é? Então, prioriza o lado espiritual. Então, essas pessoas que priorizam, que renuncia a si próprio no sentido da vida convencional, essa pessoa só pode, gente. Ela está mais preparada. E aí, o que acontece? Ela pede a ele, ele consente, e ainda, aí diz, mas vamos ficar numa câmara, não é isso, Cris? Aqui perto, porque qualquer coisa que precisar, olha, gente, o amor, como o amor é lindo, né? Então, ela começou a fazer aquilo que o Bezerra havia dito a ela. Ela começou a se concentrar. Eu imaginei, não é que era a mesma coisa, mas ela deve dizer, eu já estou enfeitando a coisa aqui. Mas, na realidade, ela começou ali a querer também a fazer o seu próprio desprendimento. Será que a gente enfrentaria esse autoequilíbrio? Porque a maioria de nós temos medo do momento, porque nós sabemos quando nós estamos desencarnando. Todos nós sabemos. E aí ela começou a fazer o desprendimento, como o Cris falou, do plexo solar, depois da região cardíaca, saiu do corpo. E quando foi para desligar o fio de prata, gente, aí foi quando eles se aproximaram para ajudá-la, porque precisava da presença dos irmãos. E ela desencarnou, a coisa mais linda do mundo, mas não fica por aí só. Aí é que entra a coisa mais bela, que eu me emocionei. Eu não sei se os meninos choram escondidos, mas eu choro, gente. Não tenho vergonha de dizer isso. Já chorei na live de João, e João disse, meu Deus, eu vou botar a coisa aqui para todo mundo ver. Eu disse, deixa chorar, né, gente? Porque chorar faz bem, lava a alma. Quando a gente chora com vontade de mudar, não é? Então, o que acontece? A nossa irmã Adelaide, ela se desprendeu. E aí, quando houve realmente todo um trabalho espiritual dela estar feliz ali, agradecendo ao pai, ao lado de todos os irmãos, foram abertas as portas do Instituto João Evangelista. E aí, todos foram informados. Quando os espíritos de luz solicitaram, agora minha irmã, está na hora de você ir para as esferas superiores. Presta atenção. Eu li várias vezes essa parte. As esferas altíssimas. Ela disse, eu não quero ir agora. Porque eu quero consolar os meus irmãos que estão aqui. Então, na medida, comenta que na medida em que ela consolava, ela era consolada pelos amigos espirituais. Depois disso, ela se aproximou do instrumento celular que serviu a ela o tempo todo, né, o corpo de carne, e fez uma oração ao lado, agradecendo a Deus por aquele instrumento de vida
por ter aceitado ela, né? O corpo que ela utilizou para servir durante esses anos todos, fazer aquele trabalho que Deus consentiu a ela. Então, depois que ela fez essa oração, e aí foi quando a espiritualidade se aproximou dela. E serenamente confiante, olha que coisa linda, cercada de numerosos amigos. Imagina os amigos, gente. Imagine, né? Partiu em nossa companhia, isso é o André Luiz falando, né? A caminho da casa transitória. Olha o que ela pediu. Por quê, gente? Posto de referência sentimental da grande caravana afetiva. Então, meus irmãos, o capítulo 20 fala dessa grande caravana afetiva, que fala que é uma ação de graça, porque eles estão no estado de ação de graça. Nesse capítulo, eles vão com a caravana toda. Quando chega na casa transitória de Fabiano, ali está ou estão os demais espíritos felizes, como eles também, mais do que nunca, pelo dever cumprido, pelo vínculo que se estabeleceu entre a Zenóbia e todos aqueles trabalhadores, com a equipe deles que vieram. Aí André Luiz disse, logicamente que nós estávamos com saudades do nosso plano, não é? O plano deles vieram, onde existia mais assim, mais uma harmonia, né? Não existia tanto aquele trabalho assim de experiência, porque ele agradece as experiências que teve, o aprendizado, o contato com aqueles irmãos sofredores, a alegria de ver aqueles sofredores libertos. Porque muitos outros chegaram no momento com outras caravanas já ali para a casa transitória. E ele fala que assim, é maravilhoso o trabalho, mas eles estavam com saudade. E ele diz do belo regresso aos planos altos, né? Que é justamente as colônias, a colônia Nosso Lar, que ele ia voltar. Não que eles não estavam gostando, mas é como se a gente faz uma grande viagem, a gente tem vontade de voltar para o nosso ninho. Não é? Nosso cantinho, não é isso, gente? Vocês já sentiram isso quando faz uma viagem? Então é isso. Então ali a Zenóbia solicita que eles vão até a sala de oração, que deve ser uma sala, um salão grande, onde todos ali se reúnem. E ela começa a agradecer ao Pai, agradecer a cada um, se aproxima de cada um. Observem, outra peculiaridade dos espíritos evoluídos é serem muito solícitos, gente. A palavra não é quase inexistente, no sentido positivo, não é? No sentido negativo. Ah, eu não vou dizer não, porque quando você vê algo errado, você tem que saber dizer não. Eu falo na questão da ajuda recíproca. Você sempre dá um jeitinho para não machucar, para não magoar, para estar presente naquele evento. Como é importante você ser uma pessoa sempre presente na vida dos semelhantes. Nem que dê somente um coraçãozinho vermelho, né, João? Como João faz, como Cris faz aquele pontozinho, né? Eu não sei nem o que, aquelas carinhas lindas. Mas isso é um mimo, gente. Isso é um carinho. Isso é uma atenção, um afeto. É isso que faz a diferença. E é isso que ela está mostrando quando ela começa no capítulo, que todos vão ler, né, ou reler. Quando ela começa a se dirigir de um por um e fazer aquele mimo, não é? Aquela coisa belíssima de um aconchego, de uma gratidão, de dizer, olha, estou aqui. E aí uma coisa que eu observo é que eles sempre dizem o adeus, não é? Adeus significa que não volta mais. Mas neles não é não, porque eu tenho certeza que eles não vão deixar de se ver. É um adeus temporário, gente. E aí, quando entra, gente, no salão, que a gente não vai ler, como o João diz. A gente não pode ler, mas que dá vontade. Ela solicita a Adelaide fazer uma oração. A oração de Adelaide. Meu Deus! Quando o João pediu para eu fazer oração, eu me lembrei da oração de Adelaide. Assim, meu Deus, que diferença! Jesus chamado. Ela fala numa naturalidade. João é a coisa mais linda. O agradecimento de Adelaide. Gente, tem que ler. Vamos acabar de ler a televisão. É um convite que eu faço. Deixa a televisão para lá. Lê o 20º capítulo, pelo menos. Mas leia também o 19º.
18º, nada, 17º. E assim, ler tudo, gente. Porque quando a gente faz isso, a gente se contagia. A gente diz, se coloca ali. Eu me coloquei ali naquele salão, ouvindo aquelas palavras belíssimas. E depois ela diz, quando termina a prece, e Adelaide agradece e começa a se emocionar. Zenobia abraça e diz, meus irmãos, agora nós vamos ter uma surpresa. E é um coral belíssimo, com um hino, com a letra, que dá vontade até da gente ir para lá, nem que seja um pouquinho, para a gente ouvir aquele coral cantando, finalizando, não é? A ação de graça. E aí, quando eles, a caravana vai, ele começa a descrever o luar, começa a descrever a lua, né? Belíssima, a noite que cai naquele momento, e eles vão alçando o voo e felizes cantando aleluia a Deus e agradecendo a oportunidade, meus irmãos, de servir ao Pai. Muita paz a todos. É muito lindo, né? É um final mais lindo que o outro. Os finais desses livros são realmente muito, muito bonitos. Vocês, irmão Cris, quer fazer algumas considerações? Uma Nossa, Edna? Várias, mas uma que realmente até comentei no estudo ontem, que realmente dá para entender nesse livro, né, o quão é importante a prece, né, que a prece realmente é um abrigo de amor instantâneo. Então, que a gente leve isso para o resto da vida. É verdade. Um instrumento, né, muito, muito poderoso, capaz de mudar qualquer situação. Eu também tenho algumas considerações, fazendo, né, lembrando aí o que vocês trouxeram. Quando o irmão Cris estava, né, falando sobre o capítulo dele, eu lembrei, né, que a gente tem uma instrução, a gente recebe uma instrução no Evangelho segundo o Espiritismo bastante clara sobre essa situação. Porque há uma pergunta específica sobre desligar os aparelhos de um ente querido, né, que já foi desenganado pelos médicos. Isso está no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 5, no item 28. É muito importante ler inteiro. E aí trazem a explicação ali de que não. Não é permitido, mesmo que o ente querido já tenha sido desenganado, né, pelo médico, que não cabe à família desligar os aparelhos até, né, enquanto a morte não tiver chegado de uma forma natural. Porque as consequências podem ser, né, como a gente viu de uma forma mais, né, destrinchada nesse capítulo, as consequências podem ser bem tristes. O Evangelho segundo o Espiritismo traz a reflexão sobre a gente não saber, né, se no último instante aquele irmão ou irmã, né, alcançaria um pensamento que faria toda a diferença, né, depois, né, no processo de desencarne. Porque um pensamento, como a gente tem visto tanto nesses livros, né, a atitude mental mais breve, ela pode ser uma atitude mental de arrependimento. E isso traz um mérito, ou pode ser um agradecimento, isso também traz um mérito, que vai ter um desenrolar muito mais feliz. Agora, né, estudando essas questões relativas à alteração de gene, né, que a gente tem estudado bastante os livros que tratam do pensamento, as possibilidades que nós temos, né, de uma forma mais científica disso, tem alguns médicos que estão fazendo workshops maravilhosos ao longo do mundo, nos quais, com uma meditação, que eles estão chamando de ensaio mental, algumas pessoas que, por exemplo, são, né, estão ali sofrendo com Parkinson, há muitos anos conseguem retomar os movimentos de uma forma muito bonita. Então, olha a força do pensamento e quanto isso pode, né, alterar de fato, o futuro. Então, quando o irmão Cris estava lembrando, eu me lembrei que o Evangelho segundo o Espiritismo traz essa instrução de forma clara lá no capítulo 5, no item 28. Outra coisa, quando a gente está tratando desses temas, né, a gente já falou sobre essa passagem aqui do Evangelho, mas eu acho que é muito interessante a gente reler, porque esse livro trata muito sobre isso. Né, quando Jesus nos diz, não acumulem para vocês tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem destroem, e onde os ladrões arrombam e furtam. Versículo 20, mas acumulem para vocês tesouros nos céus, onde a traça e a ferrugem não destroem, e onde os ladrões não arrombam nem furtam, pois onde estiver o seu tesouro, aí também estará o seu coração. Isso é o Evangelho de Mateus. Isso é muito interessante, a gente viu Jesus dizendo isso mais de 2000 anos. A irmã Edna estava tratando, né, sobre a diferença, né, dos tipos de desencarne, como, né, a atitude mental das pessoas, a vida que elas percorreram,
trazendo, né, o exemplo da Adelaide, como tudo isso modifica esse momento. E essa parábola, quando a gente se depara com esse tipo de história, é muito significativa. Por quê? Onde está o seu tesouro? Né? Se o seu tesouro está na Terra, é óbvio que o seu espírito vai querer permanecer ali. E o processo de desencarne, como a gente está vendo, daqueles que são apegados às coisas materiais, é muito mais difícil. Se o tesouro for um tesouro de coisas materiais, né, se esse tesouro estiver alicerçado no espírito, no amor, ou seja, no plano espiritual, é claro que o desencarne vai ser muito mais fácil, porque como Jesus está falando, ali estará o seu coração, o coração dessa pessoa vai estar ali, consequentemente ela vai pertencer muito mais a um ambiente espiritual ou a um ambiente material. Então essas escolhas que nós fazemos, né, durante a vida, elas são muito significativas, importantes e determinantes do nosso futuro. Uma outra coisa, o Evangelho segundo o Espiritismo traz uma afirmação muito linda, que quando a gente vê esses últimos capítulos, né, sobre os quais a Irmã Edna tratou e disse pra gente de uma forma linda, faz muito sentido. O Evangelho segundo o Espiritismo diz assim: o justo, junto dos que ama, saboreia as doçuras de uma indizível felicidade. Então, a gente está vendo, né, Dr. Bezerra de Menezes, auxílio no momento, então, de fato, né, o justo, quando chega a hora, né, de experimentar a partida, ele vai com certeza saborear uma felicidade que é indizível, que a gente não conhece, que é muito ampla, né, que traz para o coração com certeza uma felicidade muito grande no momento da partida. E deve ser uma coisa muito linda. Outra coisa, para finalizar aqui, para não me alongar muito, quando a Irmã Edna estava falando sobre Adelaide, né, sobre ser convidada para adentrar as esferas mais elevadas e decidir, né, permanecer. É muito bonito porque a gente se lembra, né, de Maria, que no momento do desencarne, ela decide o quê? Descer e visitar, isso está lá no Boa Nova, descer e visitar aqueles irmãos e irmãs que estavam no circo, prestes, né, a serem condenados à morte naquelas cenas terríveis, né, no circo romano, com aquelas feras, estavam prestes a ser devorados por aqueles leões africanos, mas, né, Maria desce ali no momento do desencarne, fala com uma moça, e tudo nessa calma, através da força da fé, com um hino lindo ali, mais uma vez, né, o hino, né, o Boa Nova até termina falando, né, sobre cantar, né, e sobre como isso remete a Maria, que desceu no momento do desencarne para auxiliar e confortar. Aí. Será que pode responder? Tem uma pergunta. A decisão dos familiares... Você pode ler, porque eu não estou achando. A decisão dos familiares no momento do desencarne, eu só li essa parte aí. Ah, deixa eu não achar. Sei se é por conta da eutanásia. Ou esse tipo de... Ah, tá, acho que eu achei a pergunta dessa irmã. É uma dúvida, meus queridos. No caso de uma morte cerebral e que haja a doação de órgãos, isso pode atrapalhar o desenlace ou ter repercussões na recuperação do outro lado? Deixa eu ver, eu colocar mais coisa. Ou esse tipo de desencarne já foi planejado desde antes da reencarnação, mesmo sendo a decisão dos familiares nessa situação específica? Deixa eu ver aqui se ela colocou mais alguma coisa. A questão da doação de órgão, a gente poderia explicar que isso é decisão pessoal de cada um. Se você não deve interferir. Se a minha decisão, há um preparo já espiritual para que no momento da doação dos órgãos haja um desligamento anterior. É o que a equipe espiritual faz. Então, se for de decisão de foro íntimo, a coisa flui. Então, a questão da doação de órgão, ela tem essa sutileza. Você não deve influenciar. É algo que tem que ser escolhido pessoalmente. Não é isso, João? É, porque acho que é muito interessante a gente pensar, quando a gente pensa isso, a gente viu muito como a nossa atitude mental, essa atitude mental reiterada, ela interfere no que é matéria, tanto no corpo físico quanto no perispírito. Então, vamos pensar assim, a gente viu lá nos mensageiros um irmão, né, que ele estava, alguns irmãos, na verdade, quando o André Luiz visita, né, o Alfredo e a Ismália, tinha um setor ali, uma câmara na qual ficavam espíritos, que eles tinham passado a vida pensando que depois da morte teria o nada. O que eles experimentaram depois da morte? O nada. Então, se a gente tem uma pessoa que ela passou a vida acreditando, eu vou doar órgãos, ela já vai ter um preparo mental no que tange a recuperação, no que tange a forma que ela vai moldar esse corpo e, consequentemente, o auxílio que ela vai receber. Então, como a Irmã Edna colocou, é muito interessante que seja respeitada a decisão da pessoa. Tá falando de um menino de 9 anos de idade, o primo. Ah, eu não vi essa parte. Ele não tem a decisão própria, não é isso, João? A criança não tem, a família não pode decidir por aquele espírito. Mas isso é uma questão que a gente tem que falar em particular, porque
uma explicação muito grande. A questão da doação de órgão é um trabalho grandioso, que não é simplesmente uma coisa que a gente vai resolver em um horário de uma live. Dá para a gente combinar, é um caso, né? Combinar uma discussão só sobre isso, né? Sobre esse tipo de coisa, que é muito interessante. Mas, então, dá para a gente fazer essa relação, né? Sobre a importância de uma pessoa que se preparou por muitos anos pensando que ela seria isso. Doadora de órgãos, e como isso faria isso. Diferença. Porque a gente já viu que em todas as outras, né, situações análogas a algo inerente ao corpo físico, que isso reflete depois do desencarne. Então, claro que a decisão da pessoa influencia muito. Aí a gente também tem que colocar em jogo que um ato de caridade, ele é capaz de muitas coisas, né? O ato de amor, de caridade, ele rompe com as barreiras da matéria, ele rompe com leis, né, que parecem intransmutáveis, mas o amor, ele é capaz de muito. Então, claro, né, que um ato de caridade, ele sempre é bem-vindo. Então, a gente tem que, né, recomendo, como a Edna colocou, tirar um tempo para poder falar desse tipo de situação e reiterando que a irmã Edna diz, cada caso é um caso. Né? Não existe resposta única e de uma forma mais dogmática, no sentido de sim ou não, para esse tipo de situação. Alguém perguntou aqui se a live fica gravada. Fica gravada aqui, depois vai pro saber. Pode ir? Não, falando da eutanásia, né? Que é o tema da noite de hoje, do nosso irmão, que não, ele não pediu, é importante nós sabermos isso, mas mesmo assim maculou, prejudicou o corpo espiritual dele, por ter sido retirado antes do momento previsto. Então, meus irmãos, por mais que o nosso ente querido esteja há 10 anos em estado de coma, para ele está prestando atenção, ele está escutando, ele está ali, ele está vendo o movimento. Há uma necessidade desse cativeiro. Não é bom para os familiares, mas nós temos que pensar no nosso ente querido. Então, eutanásia, jamais. É, você decidir algo pelo moribundo, pelaquela pessoa, pelo ente querido, não. Tem que ser conversado antes. Se aquela criatura não conversou antes, não houve tempo, ou então não poderia conversar, então devemos deixar o transcurso gerar naturalmente, porque a equipe espiritual vai dar assistência devida. O desafio da medicina é justamente compatibilizar a medicação adequada à necessidade adequada. Quando houver essa compatibilização, realmente vai haver um grande alvo de evolução, é dito no capítulo 19, pelos nossos irmãos. Não é isso, João? É verdade. É, uma outra coisa que eu acho que é interessante trazer, né, para essa pergunta que a irmã trouxe, é que o Chico, né, quando é perguntado sobre o processo de cremação, ele falou sobre a necessidade de esperar 72 horas. Ela está perguntando a morte cerebral. E quando há uma morte cerebral? Mesma coisa. Observe que houve mortes ali. Não sei se foi o Cris, o capítulo. Houve ali, aparentemente, foi o do Cavalcante, do Cris. Foi Cris. Aparentemente, ele estava desencarnado. Ele estava morto pela visão convencional, mas pela visão espiritual ele ainda estava ligado ao corpo físico. Então, a morte cerebral também é a mesma coisa. Só é válido se aquele espírito, ele escolheu, como amigo nosso particular, que ele disse, olha, eu quero que haja a doação dos meus olhos. E eu estava com ele na UTI, e ele abriu os olhos e disse, já tiraram meus olhos? Ainda não, não se preocupe. Ainda não houve, você ainda não desencarnou. Mas se concentre, continue concentrado, porque assim que você desencarnar, vai haver o que você mais deseja. Então, gente, isso é que tem que ser feito, né? Pela pessoa que vai escolher o que quer decidir na sua vida. Isso em qualquer momento da vida. É muito importante, porque como a gente está dizendo, né, a atitude mental dessa pessoa ao longo da vida é uma coisa muito séria. Então, se a gente pensa, por exemplo, numa pessoa muito materialista, que está apegada, o que poderia acontecer? Vamos fazer um exercício mais elástico. O que poderia acontecer com uma pessoa muito apegada, que não se preparou, que, por exemplo, era contra, não queria, né, doar esses órgãos? O que poderia acontecer se ela desencarna, muito apegada ao corpo, e passa por um processo de retirada desses órgãos? Então, são coisas muito sérias, né? Então, um processo que demanda um estudo de caso a caso, e um assim, a gente não está... Né? A gente jamais...
É, a gente jamais está falando aqui contra a doação de órgãos, muito pelo contrário, porque é um processo lindíssimo de caridade. Olha esse exemplo do amigo da irmã Edna, que coisa linda. Ele acordou, não tem perguntando, já doaram os meus olhos, olha que coisa linda. É claro que vai receber amparo imediato para que não perca a capacidade de enxergar, de ver o plano espiritual. Óbvio, uma coisa linda dessa, né? Um ato tão lindo de caridade. E a doação é um ato muito bonito de caridade. O que a gente está falando é o respeito, porque pode vir, né, consequências, e a gente sabe que o apego material, ele é um indício. Eu acho que eu vi que ela colocou aqui. Para a vida do paciente, se é favorável isso, não tenha dúvida. Tudo que nós fazemos aqui, com a medicina material convencional, para prorrogar a vida, isso é válido. Não é, João? É, com certeza. Que... É. Isso não é apego de forma alguma. Lutar para continuar, né? Isso é um instinto humano, né? Muito, muito nobre. E que se a família puder auxiliar para que continue, né? Para que receba o auxílio na saúde, com certeza isso é. Com certeza. Essa é a melhor, né, saída. E você falou que um minuto na vida de uma pessoa vale muito, né? Pode muito, pode muito. Está, como a gente reiterando, essa transcrição está lá no Evangelho Segundo o Espiritismo, capítulo 5, no item 28. É muito interessante ler, porque tem uma explicação ali bem bacana sobre a importância de respeitar o processo natural, não desligar esses aparelhos, como a gente viu com o irmão Cris, não ir para a eutanásia, sem, né, a pessoa nem estar tendo ideia ali do que está acontecendo, depois as consequências, né, no perispírito, na vida, né, após o túmulo, podem ser consequências bem tristes, né? Então, sim, é bem interessante pensar o amor estudando sempre, né? Porque se a gente estuda, a gente pode evitar erros grosseiros, né? Então, se Deus quiser, com estudo, com muito amor, a gente consegue tomar as melhores atitudes. Quem ama, né? A gente estava até falando, né, sobre eles falarem a Deus, sabendo que eles se reencontrariam. Mas é porque quem ama de verdade, como esses espíritos tão elevados, eles não conhecem a Deus, né? Não conhecem a palavra Deus, porque a morte, né, é uma ilusão muito passageira de nós todos que estamos aqui, ela não existe, todos nós teremos uma caminhada muito bonita e, né, infinita aí nos sucessivos anos. Então, acho que a gente respondeu todas que estavam aqui, né, perguntaram se ia ficar gravada, vai, né, vai ficar aqui, todas estão aqui. Eu tava conversando com eles, né, tô fazendo com o irmão Cris a colaboração no Obreiros, agora no próximo, o... semana que vem, né? No Mundo Maior. Que a gente entra mais uma obra muito linda no Mundo Maior. Obra 5 aí, né? Graças a Deus, mês de abril. A gente vai estar com a colaboração, né? A irmã Edna vai estar recebendo a colaboração. Então, sempre vai ficar, né, aqui no perfil da irmã Edna. Todos esses pregressos estão lá no perfil do irmão Cris. E para quem prefere assistir no YouTube, os estudos também estão lá no Saber Espiritismo. Então, tem tudo gravado, tudo documentado, né? Todos essas conversas que nós tivemos, todas tão gravadas aí, sim. Bom, pessoal, alguém tem mais alguma coisa a dizer antes da gente terminar, finalizar esse? Não, só isso mesmo. Só isso mesmo, e sempre só fazer um adendo pequeno, porque a vida só termina realmente quando o coração para de pulsar, porque aí a gente para de vibrar, porque a gente só está aqui por causa da vibração. Irmão Cris, maravilhoso. Essas frases curtas, maravilhosas, isso, né? A gente estava comentando isso no estudo em inglês, né? Uma frase curta com grande impacto. Profundidade, né? Muita profundidade. E como, bom, pessoal, o coração então... não para, vamos agora. Vamos agora. É isso. Bom, então, a gente vai estar aqui, né, semana que vem para continuar o estudo. Mais um livro, João. Cris, obrigada mesmo. Agradeço muito, né, aos dois amigos que estão aqui, todo mundo que está conosco, né, a gente sempre fala, né, quem está até aqui já está ganhando bônus hora de estar aqui até essa hora. Então, vou fazer uma oração bem breve aqui para nós terminarmos, e a gente se vê semana que vem para mais um livro. Semana que vem a gente então está começando No Mundo Maior. Muito bonito. A gente vai ter uma grande lição sobre amor logo nos primeiros capítulos. Vamos lá, então. Senhor, meu Deus, meu Pai, te agradecemos por mais essa oportunidade de estudo, de aprendizado, a comunhão com os amigos. Agradecemos, meu Deus, por todas, absolutamente todas as possibilidades materiais e imateriais com as quais nós temos sido
tão abençoados nessa vida. Agradecemos muito. Para encerrar, nós dedicamos a toda a espiritualidade, a oração da nossa mãe, da nossa grande obreira, que tem estado conosco e que nos auxilia tanto a todos, da qual nós nos lembramos hoje mais cedo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Jesus, rogai por nós, pecadores que somos, agora e na hora de nossa morte. Amém. Obrigada por tudo. Obrigado, pessoal. Um beijo no coração de vocês. Obrigado de coração. Então, semana que vem a gente está aqui para mais um. Gratidão. Gratidão.